Muitíssimo obrigado por sua presença aqui no Brunet TV Show, feito exclusivamente para a Detone Boutique. Hoje eu tenho o prazer de receber aqui novamente o Cesário Filho. E aí? Com beleza? Mais uma Stratinho, né? É sim, é, bom demais. Diferente. Essa é uma Strat Plus, Cesário, e eu gosto bastante desse instrumento porque ele é o precursor da Jeff Beck. Sim, é, o Jeff Beck acabou escolhendo a guitarra dele depois de pegar uma dessa e acabou criando a Jeff Beck em cima dessa guitarra. E a gente tem alguns apontamentos aí, vamos chamar de modernos, se bem que a guitarra já é bem antiga, não tem tanta coisa de moderno, mas era moderno na época. Então sim, a ponte sim. De dois pivôs, a gente tem o LSR, a gente tem tarraxa com trava, a gente tem captadores Lay Sensor. O que, que você achou desses captadores? Muito bom, cara. Ele lembra um pouco um humbucker, né? Em, dependendo da posição que você usa, mas ao mesmo tempo tem o ataque do single também aqui na, no neck, né? Então, muito bom. Gostei. A gente tava falando outro dia, num outro vídeo de uma Strato, sobre modificações. Sim. Então, essa é uma guitarra é que... É um exemplo, né? É, de... que, na verdade, ela foi modificada dentro da fábrica, né? Mas é um exemplo de modificações de Strato. É a modificação que não desvaloriza a guitarra. Não é a que já vem de fábrica. É a que já vem de fábrica. É, até um ponto importante, muita gente me pergunta se fazer upgrade desvaloriza a guitarra. Ou então a pessoa coloca peças na guitarra, compra uma guitarra barata, sei lá, R$2.000, R$3.000 e coloca mais R$2.000, R$3.000 em peças ali, troca as coisas e ela acha que vai valer R$4.000, R$6.000. Não vai, não vai. É. É, mas uma coisa interessante que dá para fazer é o seguinte, é que muita gente, a gente faz muito negócio aqui, é impressionante a quantidade de gente que vem, que modificou seu instrumento, mas ele não guarda as peças originais. Ah, isso aí é o pior que tem. É, e aí ele pega, por exemplo, esses captadores e vende esses captadores e deixa... Não consegue mais voltar... Mordendo. Aí você não consegue original. Voltar à originalidade, você acaba podendo perder dinheiro. Se você, por exemplo, ah, não gostei desse captador, quero trocar, tudo bem. Tira o escudo inteiro, coloca um escudo novo isso, e guarda isso. Assim. Porque aí o que acontece? Quando você for vender, você fala assim, eu tenho um set adicional de Lay Sensor, de Seymour Duncan, sei lá o que, que você tiver. E aí você valoriza o seu instrumento porque tem os dois. Agora, se você trocar, muita gente vai torcer o nariz e não e vai se você valorizar. Tirar o escudo completo, você ainda pode falar assim, ó, solda original da Fender e tal. É, pior que é, tem gente que... Não, mas a gente orienta isso, principalmente em Custom Shop. Cara, ah, eu quero trocar os captadores da minha Custom Shop. Cara, não troca os captadores da sua Custom Shop, troca o escudo inteiro. Porque o escudo é uma solda só. Sim. Né? Daí você tira, coloca, deixa tudo de volta. Se for Gibson, não tem jeito. A hora que troca o picape, todo mundo vai saber que você trocou o picape e que você voltou original. Já as pessoas conseguem notar que as soldas não são originais. No caso da Strato, você tem essa vantagem de trocar o escudo inteiro. Então, geralmente, não é um bom negócio, por exemplo, fazer adaptações de escudo. Ah, eu quero botar um humbucker. Aí o cara vai lá, tira isso, esse daqui, aí... faz o um buraco no... Putz, fica uma baderna. Não fica, faça isso. Compra um escudo HSS, compra os picapes, monta o escudo inteiro e depois na hora da venda vai ser o negócio mais interessante para você. Mas se você quiser tocar com ela original, dá pra gente fazer um somzão com ela, certo, Cesário? Sim, com certeza. Essa aqui, então, já vem com muitas modificações que a galera costuma fazer, né? Tarraxa com trava, como tu falou, rola nut, pra evitar... Porque uma das principais causas de desafinação da guitarra é o nut, né? A corda prender o nut. Muitas vezes não é nem a tarraxa com trava. Ajuda, facilita na troca de corda e tal, mas a afinação, para manter a afinação, é ponte e nut, principalmente o nut. Né? E aqui já tem um roller nut que, em tese, desliza a corda mais facilmente, né? Não prende a corda. Tem vários fatores aí na questão de troca de afinação. Eu acho que o primeiro de todos é a instalação correta das cordas. Sim. Porque, putz, você chega lá, tá aquele monte de volta de corda, cara... Procura aqui no nosso canal, a gente tem aula te ensinando a trocar cordas. Tá? A tarraxa com trava já facilita isso, porque não tem segredo, é só colocar, apertar, cortar a corda, tchau. Exatamente, mas tarraxa normal, nossa, impressionante. Já, eu já vi tem gente que saber, trocar. E aí outras coisas que são causa de desafinação, ponte desafina, se não tiver bem ajustada, vai desafinar o teu instrumento. Sim, sim. E aqui o Cesário mencionou o nut, é outra coisa que... vai fazer com que sua guitarra possa desafinar. É, e essa daqui, especificamente, ela é feita
justamente para você não ter nenhum problema com isso, né? Tarraxas com trava, LSR, e no caso aqui todos os nossos instrumentos são super bem regulados, então a gente não vai ter problema de afinação. Exato. Muito bom. Bora para mais um som? Vamos nessa. Excelente, excelente. Conseguiu notar o que eu falei? Aqui parece muito um humbucker, né? Lembra muito um humbucker. Quando eu vou pro neck. Você consegue sentir que é um single, né? É, ele tem a dinâmica do single. É, ele é mais cheio na ponte e ele é um pouquinho mais macro com um pouquinho mais de agudo, né? Sim, exatamente, exatamente. E no meio, como é que tá? Vamos ver. Gostei também. Ele soa... Quase vem aquele harmônico, né? Quase, quase. Se você não sabe do que a gente tá falando, você precisa assistir o vídeo da Eric Johnson Virginia. Lá você vai sacar o que a gente tá falando de harmônico, de oitavas, que na guitarra, nessa guitarra especificamente, soa naturalmente. Vamos pegar as intermediárias? É, não, mas eu tenho uma pergunta antes, Cesário. Ah, tá. Seria o picape do meio o picape menos utilizado do planeta? Eu posso falar por mim, com certeza. Mas por quê? Porque por causa da posição é difícil, é mais fácil jogar pra ponte que pro braço. E o som também, não sei, pro rock, né? Você não tem muitas músicas, por exemplo, clássicos do rock, que você tá usando o capelo do meio, né? Não consigo lembrar muitos. Outro dia eu tava vendo um negócio interessante, né? Tava vendo uma pessoa explicar como é que se tira o som do Tom Morello. Eu não sei se você já parou para analisar o som dele, mas uma das informações foi: joga no picape da ponte. E o Tom Morello não usa ponte, ele usa braço. Certo. Quase que 100% do tempo ele usa braço. Né? Se você prestar atenção, agora você vai ouvir diferente Tom Morello, né? Mas a gente fez um vídeo anos atrás falando de Telecaster, né? E a gente toca nesse vídeo alguns sons do Tom Morello. Puxa, cara, o que veio de gente fala: ah, meu, você tá colocando o picape errado. Cara, é o picape que o Tom Morello usa, né? O picape do braço. E é diferente. É, mas se a gente parar pra pensar, o Tom Morello é um cara diferente, né? Ele sempre quer ser um cara que faz coisas fora do padrão e tal. E talvez, antes dele mexer nos efeitos do jeito que ele mexe, a primeira coisa que ele pensou: como é que eu saio do padrão? Vou usar braço. Ninguém usa braço. As pessoas usam riffs, pouco, né? Usa pouco, né? Usa pouco. É, mas usa bem mais do que o do meio, né? Sim, sim, exatamente. Inclusive, nas minhas guitarras, né, que tem três captadores, assim, geralmente eu abaixo o captador do meio. Fica no caminho? Como eu não uso tanto, né, então não vai fazer tanta diferença com relação a timbre, né? Se eu for usar, por exemplo, posições intermediárias, ainda vai ter o som do captador do meio, um pouco mais baixo, mas tem. A questão é porque ele atrapalha a minha palhetada, né, porque eu gosto de posicionar a mão aqui na ponte e a palheta, ó, cai exatamente no captador do meio. Tá. Aí, ó, fica esbarrando, atrapalha. Dá pra tocar, claro, mas assim, é chato. Ah, você sabe que tem uma questão do Steve Morse também? É interessante, ele tem naquela guitarra tradicional dele, ele tem um single ali no meio, né? E ele deixa os outros pickups em alturas, vamos chamar, normais, só que o single, cara, ele joga lá pra baixo, né? E no primeiro momento a gente pensa, pô, é por causa da palhetada. E ele diz que não, que ele faz isso
porque ele quer ter sons muito diferentes. Então o humbucker, se ele joga no humbucker, tem um som mais cheio, e se ele joga nesse captador, naturalmente já perde bastante ganho. Ele não precisa fazer muitas coisas. Porque já está lá embaixo, já é um single, então ele tem diferenças muito, muito interessantes de timbres. Que é uma outra coisa interessante a gente analisar, porque se a gente pegar o Scott Henderson, por exemplo, o Scott Henderson ele não quer ter diferenças entre os pickups. Sim. Então ele deixa esses pickups ultra, ultra equilibrados, como se fosse um controle de tone, entendeu? Sim, eles ficam. Ele não quer que tenha diferença, porque senti que mudou. Ele não quer que as pessoas percebam que ele trocou o pickup. No meu caso, eu gosto de que as pessoas percebam, quero ter timbre diferente. Eu gosto diferente. Que percebam pelo timbre, mas não pelo volume. Pelo volume eu gosto que seja equilibrado. Ele não quer que as pessoas, por exemplo, se você sai aqui, pode fazer até aqui agora, por exemplo, toca um pouquinho no braço e já vai pra ponte. Sim. Dá pra notar bastante, né? Dá pra notar muito. Então, isso é o tipo de coisa, por exemplo, que o Scott Henderson não quer. Sim. Diferente do Morse que eu tava comentando. O Morse quer essa diferença. Sim, sim, sim. Aqui no meio, né? Vamos fazer também. Ele é mais diferente, né? Você sabe que eu não uso também o captador do meio, uso muito pouco. Mas para mim, no som limpo, as ligações intermediárias são as mais legais. Então, para mim, vale muito a pena ter uma guitarra com captador no meio, porque o intermediário é maravilhoso. Mas hoje você tem algumas ligações, não sei muito bem como é que funciona, por exemplo, quando você tem dois humbuckers, né? Você consegue usar a chave de 5 posições também, né? Sim. Tem um timbre assim, interessante também. Tem, mas eu acho que nada chega perto da extrato tradicional de 5 posições. Inclusive, eu tenho uma opinião, assim, que eu não sei se a galera concorda muito. Vai ficar bravo. Vamos lá. Não, assim, por exemplo, guitarra versátil. Eu não gosto muito disso, entendeu? Eu gosto de uma guitarra que seja excepcional pra uma coisa. Eu penso dessa forma. Cara, eu já falei tanto isso. que eu falo assim, eu não preciso de versatilidade. E aí, vamos pegar de novo caras consagrados aí. Steve Morse, ele quer versatilidade quando ele tem aquele monte de pickups, alturas diferentes. Mas eu aposto que quando ele vai gravar, ele tem uma guitarra pra cada coisa. Pode ser. Eu já prefiro guitarras exatamente desse jeito. Eu não preciso da versatilidade, porque se eu quiser som de humbucker, eu vou pra som de humbucker, eu pego um humbucker. Agora, o que me incomoda, na maioria, tem uma guitarra que não me incomoda, todas as outras me incomodam. É quando você faz o split do humbucker. Sim. Não, tem um som de single. Não tem, não cara. Tem. Eu acho ruim. Só que tem uma guitarra que é legal. Qual? Que é a Luke. A Luke 3. A Luke 3, ele tem um sistema, tem um boost que você ajusta nas posições intermediárias. Então fica um som maravilhoso, cara. Fica um som maravilhoso. Eu nunca deixei. Essa fica um som maravilhoso. Só que você tem que ajustar o volume. Porque o que acontece, quando você coloca nessa posição intermediária, geralmente você perde um pouquinho de corpo, né? Perde um pouquinho de volume. E daí lá se ajusta nesse boost, deixa no volume certinho. Fica fixo. Fica maravilhoso. Para a posição 2 e 4. Ah, sim. Aí você ajusta esse boost para posição 2 e 4. Fica maravilhoso. Não, puta ideia. Eu queria colocar isso em todas as guitarras. Mas eu não encontrei para vender esse negócio ainda até hoje. Eu acho que tem que desenvolver aqui. Realmente o meio, o captador no meio fica mais interessante num som mais limpo, né? Tem um cara que usa o captador no meio. Um colega nosso. O embaixador de Detone Boutique, o Alexandre Spiga. Ah, é? Putz, ele usa pra caramba. Lembrei agora, ele usa pra caramba. Cara, nossa. Direto ele usa captador do meio. Direto. Ele é um cara mais bluseiro, né? É. Então cabe mais, realmente. Você conhece o Spiga? Conheço, assim, de ver vídeos e tal, né? Nunca tive a oportunidade de conhecer pessoalmente. Muito gente boa. Tá sempre por aqui também. Tá sempre por aqui. Legal. Aqui eu só trago cara gente boa, o único cara chato que tem aqui sou eu. Que é isso. Então todos são gente boa. Bom, vamos lá.
muitíssimo obrigado mais uma vez pela sua presença por aqui. É um prazer recebê-lo, recebê-la. A gente fica por aqui hoje. Se você tiver qualquer dúvida, coloca aqui nos comentários. Não deixa de se inscrever no canal, de dar um like por aqui, compartilhar e também checar os nossos instrumentos no link abaixo. Também, se quiser conhecer o trabalho do Cesário, tem o link do Cesário aqui embaixo. Acessa lá, dá um like, acompanha. Vai ser sempre um prazer tê-lo por aqui. Cesário, vamos encerrar com um sonzinho aí? Vamos nessa. Isso aí, valeu. Thank you.